chega nos pés aqui do Diego Santos. E ele trava um duelo pela bola. Muito bem, Ian. Que lançamento, está valendo, é lance normal. Partiu, ninguém viu. Tá na cara do goleiro para pintar mais um gol. Rodrigues, o camisa número 99. Jogo aqui na intermediária. Aí vem levantamento. Felipe Augusto com ela. Vem o cruzamento por baixo. Olha a chance. Defendeu a sobra de bola. Olha o Cedric ali pedindo passagem. Bola na grande área, tem levantamento feito. Olha a chance por ali. Gol! E golaço! Rodrigues foi aprovado aí no curso de teatro. E aí ele que parado para a bola, autoriza o árbitro que parte, Rodrigo Rodrigues. Cedric já abre na direita. Vem Gabe Lucas Marques, entrou e já marcou o seu. Ele quem vem com a bola. Bola cruzada. Rodrigo Rodrigues pro gol! Do CSA! 3 agora, 3. 3 a 0, Azulão. Yeah. Toque mais uma vez na intermediária. Lucas Barcelos espera receber mais à frente. Mais uma vez o Giba Santos. Observa de lado. A participação do Ian. Jogou na grande área. Ajeitou de peito. Cabe chute. Golaço! Gol! O Cássio se perdeu na marcação e a descida de a parte fora dominada, faz o lançamento, tentou botar na frente, inspirou o taco, a bola é boa, boa bola para ele, para Rodrigo Rodrigues, olha o toque, bateu, é caixa! Gol! E aí a chorar barbaridade aqui, viu? Olha o lançamento para o contra-ataque, vem Rodrigo Rodrigues recebendo, marcado pelo Paulo Vitor, ele chama para dançar, vai encostar ali o Lucas Marques para receber pro gol! Ali, por exemplo, a participação mais efetiva do goleiro Marcelo Carneiro no jogo. Vamos ver, tá ali a tentativa de jogada que pode dar uma experimentada de pé direito pra defesa, olha a sobra! E a bola vai pra fora. Como você sendo jogando, cabe mais. Olha a chance ali com o Bruno Paulista. Tentou bater pro gol, ela toca na trave. De bola desviada, olha o Ian Rolim, arrasta a bola pela ponta, enfiada de bola, chega para ali Rodrigo Rodrigues, limpou para canhota, Matheus. Vitor Augusto, devolução para o Cedric, vem aqui pelo meio, enfiada de bola, Rodrigo Rodrigues na saída do Lucas, Rodrigo Rodrigues se livra do marcador e tem pênalti. Pênalti da trave, quase o empate na partida e lá vem o CSA puxando o contra-ataque. Vem com ela o Rodrigo Rodrigues, ele lança para a velocidade do camisa 9, vem com ela por ali o Lucas Barcelos, domina, puxou para dentro, vem fazendo a jogada, limpou para o chute, na meia lua, chutou rasteiro, vai sobrar com o Didira, ainda Didira com ela. Arremesso lateral já cobrado, vai dando a grande área, perna direita do canto. Olha a ponteira do goleiro José Guilherme, chute pro gol, pra fora! Na meia esquerda ele olha pra dentro da área, cruzamento, Rodrigo, pra fora!